Aí Deus também me deu assim, uma outra grande família, grande e divertida família de amigos. E ali temos um grande comandante. E nesse time também só tem craque. Craque de todos os tipos, né? Craque da bola, craque da cerveja no terceiro tempo e até da pescaria. Bom, enfim, vamos lá. Os craques do ACO. Depois, juntamente com o São Bento, o maior time do mundo. Nosso time tem muito craque, craque cavadinha, tem frangueirão, tem craque que não passa bola e assim vai fazendo escola, tem back craque que não marca não, e artilheiro craque de Araque. Terceiro tempo, craques batem lá assim um bolão. Perna de pau só enche o saco, mas é o nosso melhor passatempo. Ao craque maior, nossa